Maria, Rainha da Iniquidade, Mestre desta missão abençoada. Mestre dessa sagrada missão, espalha por nós inesgotável bondade e nos guarde sempre no seu imenso coração. Seu amor incondicional pelos pobres e oprimidos. Concedeu a eterna verdade, Virgem Mãe da Caridade, e por sua capacidade de amar sem restrições, foi chamada de Mãe por todas as gerações. Em sua sublime natureza, disse sim ao seu Deus, e com divina beleza, o príncipe da paz nos deu. É fonte de infinita clemência, Virgem, Mãe de toda a fé, nos banhando com benevolência, tanto quanto piedosa, sagrada essa. Por meio deste clamor, nos peço, pedido com amor, que rogue por nós, Rainha amada, e que o seu santo fervor receba sua coroa abençoada.